E fala galera do YouTube, beleza? Lipão na área, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Bom galera, hoje chegou aqui, galera, minha placa de captura aqui que eu comprei na Mega Mamute. Vou tampar o nome aqui do que é meu nome e meu endereço, né? Senão vai vir tudo nos fãs aí. A placa de captura da Avermedia Dark Crystal 8D. E então galera, eu vou fazer aqui uma unboxing pra você. Agora é meio-dia ainda. Eu vou estar fazendo pra você que está me assistindo esta unboxing e também vou fazer algumas especificações, beleza? Então deixa eu abrir aqui a caixa. Galera, achei que de abrir aqui a caixa, velho. Nossa, que emoção, galera, que emoção. Olha isso daqui, galera. Deixa eu tirar essa caixa aqui. Notinha fiscal aqui dentro da caixa. Quero agradecer a Mega Mamute pela rapidez e eficiência que vocês tiveram para me mandar essa placa de captura, que comprei na sexta e hoje é segunda. Eu já tô aqui com essa placa aqui lacradinha, fechadinha em mãos já. E galera, olha isso daqui, vocês estão até me vendo ali pelo reflexo. Aqui ó, Recording 8D Video to PC, né? Aqui é a Avermedia Dark Crystal 8D Capture Station. É, placa de captura que filma em HD, galera. Aqui tem umas especificações. Tá aqui lacradinho, bonitinho. Aqui mais alguma coisa. Aqui, ó, galera. Aqui é a parte que vai ter pra ligando os cabos e tal. Aqui vai ensinar como que faz pra ligar e tudo mais. Tá, galera. Então, agora eu vou tirar esse plástico que tá aqui, que vocês estão vendo, ó, um plástico. E bora lá ver o que tem dentro dessa caixa. Ó galera, antes eu não tinha mostrado pra vocês aqui, ó, HD é Recording 8D Video Gameplay, né? Pra você fazer vídeos. Tirei o plástico aqui, tchon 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 tchon. Oh yeah, motherfucker. Galera, olha que belezura, cara. Nossa, cara, que emoção, cara, pegar nessa placa de captura ali. Olha o tamanho dela, galera, bem grande mesmo que eu tinha. Eu já peguei uma vez no shopping a Avermedia Game Capture, aquela portable, né? Portable, sei lá como vocês queiram falar, mas e ela era bem menor mesmo do que essa aqui. Essa daqui, deixa eu ver, é mais pesada essa placa de captura, mas aqui, galera, saída analógica aqui é vídeo componente, né? Aqui, olha. Aqui, galera, também depois que eu terminar esse unboxing, eu vou fazer também um tutorial aí no canal como que faz para ligar essa placa de captura, porque eu tava vendo, tentando achar antes de comprar algum tutorial para ver como que ligava, e só achava aqueles vídeos em espanhol e tal, e ficava complicado entender, né? Mas é assim, ó, pelo que eu andei vendo nessa fileira aqui de baixo, aqui onde que tem os vídeos componentes, você engata o cabo do Xbox, que você precisa ter aquele vídeo componente de 6 pinos. E aqui em cima você coloca o cabo que vem com a placa. E ali você coloca o cabo da fonte e o que vai no PC. E saída HDMI, é uma saída, tá? Não é entrada HDMI, é saída. Né? Vou deixar aqui bonitinha a vermelha, depois vou tirar esses plásticos aqui. Vamos ver o que tem aqui embaixo. Aqui eu acho que não tem nada. Ó, aqui um CDzinho do driver para você instalar no teu PC. Lembrando que você tem que ter um notebook do lado para você fazer as gravações. Vou baixar aqui que eu tô cansado já. Aqui, galera, é Aver TV Series, né? Um CD também da Avermedia, deixar aqui. E aqui embaixo tem algumas coisas, especificações. Ó, galera, aqui o manual da Avermedia. Lembrando, galera, também aí comprar produtos da Avermedia é uma ótima escolha, que tem suporte totalmente aqui no Brasil. Então, se der algum problema, tiver alguma dúvida, já vai dar para você se solucionar aqui mesmo. E tem aqui no manual também as instruções como que faz para ligar, né? Melhor ainda. E aqui, galera, deixa eu pegar aqui esses cabos, ó. Aqui é o cabo que eu falei pra vocês. Nem vou estar abrindo agora aqui, que só tô com uma mão, fica complicado. Esse aqui é o cabo de 6 pinos que tem pra você colocar aqui, ó, nessa, como a gente tinha falado, nessa primeira camada aqui, ó. Na primeira camada. E a outra do Xbox ou do PlayStation 3, como que vocês vão gravar, né? Aqui não vou tirar do pacote, fica complicado. Aqui, ó, esse aqui é o cabo da fonte que vai vir pra você colocar. Não, não, é esse daqui, é um cabo
que você vai estar colocando um na placa e um no computador para estar fazendo a streaming ou fazendo a gravação lá do vídeo, né? Esse daqui tá dentro o adaptador lá para estar colocando na tomada, né? Eu tinha visto já que como que é? Essa ponte aqui vinha com um pino diferente, um negócio assim para estar colocando na tomada, mas depois tem que achar algum adaptador, né? Isso aqui para você gravar ali, deixar aqui meio aos trancos e barrancos. Ó, deixa eu ver se vem. Não, não. Aqui veio o pino normal. Eu acho que foi um tutorial que eu vi lá da Espanha, que daí os pinos da tomada lá é diferente, mas esse aqui é normal. E esse aqui o cabo da fonte, quando a gente tinha falado para se colocar na fonte, né? Então, assim, galera, aqui o vídeo do unboxing aqui da placa de captura aqui da Avermedia, né? Tirar aqui o plástico aqui de cima. Ó, aqui, galera, a Avermedia. E se você gostou, então, galera, aqui desse vídeo aqui da unboxing aqui da placa de captura da Avermedia, dá um like aí no vídeo, adiciona aos favoritos e compartilhe nas redes sociais para ajudar na divulgação. E depois, então, vou fazer aí um tutorial como que faz para instalar aqui sem erros e tudo mais, e vídeo de GTA V aqui pro canal também. Então, isso daí, valeu.